Boa noite, bem-vindo a mais um podcast Desperte, um podcast que é um bate-papo, um momento em que a gente vai escutar a história do meu convidado e que a gente vai se despertar para algo. Tem várias outras histórias, você que está entrando hoje no nosso canal, dá uma voltinha pelo canal do YouTube, Desperte, e você vai ver que tem outras histórias, pessoas muito especiais contando um pouquinho da sua história. E com certeza alguma coisa vai te despertar, porque a história do outro, ela fala muito com a gente. Nós somos seres humanos e a gente se conecta com a história, porque basicamente tem coisas que são muito parecidas. Então vale a pena você assistir as outras entrevistas. E nós estamos no mês de outubro. E quando a gente fala em outubro, o que que vem à mente? Outubro Rosa, que é uma campanha que não é... Eu até pensava que era do Brasil, mas não. É internacional. E é uma campanha que faz com que a gente reflita, com que a gente lembre do quanto é importante nós mulheres ter o autocuidado, a gente se despertar para poder... fazer exames que são essenciais para a gente prevenir doenças, não só do câncer de mama, gente, mas em especial em outubro fala-se do câncer de mama, da prevenção, do toque que você tem, do autocuidado, porque isso é uma demonstração de amor com você, isso é muito importante. E aqui no Brasil, o despertar para essa campanha foi por volta de 2008. E aí, onde todas as cidades, estados, começou realmente a abraçar. Então, quem não vê um lacinho rosa e não sabe, não lembra que é Outubro Rosa? Mas não é só para lembrar. Nós temos que também agir. Nós temos que procurar uma médica, um médico. Nós temos que se autoexaminar para que a gente possa ter esse cuidado. Isso é um ato de amor com nós mesmos, tá? E assim, eu pensei, outubro, vou convidar mulheres. Mulheres que fazem a diferença, mulheres que têm histórias que vai fazer com que a gente se conecte. E não poderia deixar de receber ela, que é ginecologista e obstetra, a doutora Emília, aqui de Ouro Preto do Oeste. E eu tenho certeza que nós vamos se deliciar com a sua história de vida. Nós vamos conhecer um pouquinho da vida pessoal dela. Porque a gente só conhece a doutora Emília como a médica, né? Então, eu creio que vai ser um bate-papo muito interessante. E antes, eu quero que você curta o nosso vídeo. Que você se inscreva também. É importante que você se inscreva. E também compartilhe. Você vai ver esse bate-papo. Tenho certeza que vai fazer a diferença para você. Compartilhe com alguém que você acha que também vai gostar. Então, nós vamos iniciar a conversa. E eu quero agradecer, porque eu sei que ela é muito ocupada. Hoje em dia, todos nós somos muito ocupados, né? E aí eu quero agradecer, doutora Emília, por você estar aqui, por estar... transbordar um pouquinho, falar um pouquinho da sua vida, falar um pouquinho da sua trajetória, de como chegou aqui em Rondônia, da sua profissão. Nós vamos falar sobre várias coisas. Seja bem-vinda. Boa noite a todos. Boa noite, doutora Simone. Agradeço o convite, né, de estar aqui com você e estar participando desse podcast que eu achei muito interessante. Comecei a assistir algumas entrevistas, achei muito interessante. Porque, pelo que observei, a gente consegue enxergar o profissional de uma outra forma, de um outro ponto de vista, né? É isso mesmo. E assim, às vezes a pessoa olha o profissional e não sabe como que ele chegou até ali, né? Então, ela é uma pessoa, o Dr. Job, por exemplo... A dona Irene, que é lá do Vale do Paraíso, que esteve aqui, uma mulher que é voluntária, que tem um grande projeto.
quantas coisas a pessoa passou para chegar. Então, assim, você olha o sucesso daquele negócio, daquela instituição, mas você não sabe a trajetória. Isso é importante, porque tem tanta gente que está começando, a gente não pode desistir, né, Emília? Não. Porque no decorrer da nossa vida, várias vezes a gente vai pensar em desistir. Várias. E várias pessoas vão tentar fazer a gente desistir. Sim. Mas a gente não desiste. Não desiste, com certeza. E a perguntinha que eu sempre começo. Quem é a doutora Emília? Ou quem é a Emília? Como é que você quer que eu explique? Quero que você, o que, que vem no seu coração para dizer? Hoje, quem é a Emília? Como que você se define? Então, eu posso te falar assim, que a Emília passou por várias situações de transformação. Sim. Né? Então, vamos pensar assim, lá na minha infância. Na minha infância, eu até brinco às vezes com meu marido, falando assim, nossa, eu achei que eu acabando a oitava série, eu não precisava mais estudar. Eu achava que já tinha encerrado. Sim. Mas chegando à oitava série, eu fui vendo que não, que eu tinha que continuar. Por quê? Porque eu observava muito que na minha infância eu só tinha uma avó, por parte do meu pai. E que todo domingo a gente ia lá na casa dela, tudo. E eu ficava me questionando às vezes. Cadê? Por que eu só tenho uma avó? Né? E na escola eu via as outras avós, os avós dos dois lados. Sim. E aí minha mãe me contou uma vez que a minha avó faleceu de um aborto. Lá no sítio. Então, lá em 1936, 1937, o pessoal morava no sítio, como aqui também moram, às vezes exato, muito longe. Distante, né? Ela estava grávida e começou com sangramento. E aí eles levaram o dia inteiro para chegar no hospital. Chegou lá, o médico avaliou, falou que estava tudo bem, que não precisava se preocupar, que poderia ir para casa fazer repouso. Para casa, bem distante. Pois é. E aí ela pegou, chegando em casa. Ela começou a ter um sangramento e, infelizmente, faleceu de hemorragia. E aí eu ficava pensando comigo, mas, nossa, mas por que que não levou ela para o hospital logo, né? Aí minha mãe explicou que era muito longe, que era muito difícil, que ninguém tinha carro, ninguém tinha cavalo, mal conseguia uma carroça. Então, a partir daí, eu comecei a pensar comigo, o que que eu posso fazer para não acontecer isso com mais nenhuma pessoa, porque eu fiquei sem a minha avó. Sim. E a minha mãe ficou órfã, né? Com 6, 7 anos. Nossa. E isso causou uma desestruturação na família dela. Por quê? Porque o meu avô, ele ficou doente. Ele se descompensou com a ausência da minha avó. E aí, a minha mãe e meus tios ficaram órfãos, porque eles foram para casa do tio. E a partir daí eu comecei a pensar, não, vou fazer medicina. Vou fazer medicina e eu foquei aí. Então, eu foquei de tal forma que não tinha mais nada na minha frente. Só tinha que fazer medicina. Então, era estudar. Nossa, né? Que interessante. E aí, na primeira vez que eu... E as minhas notas sempre foram boas. E quando eu não passei no meu primeiro vestibular, pra mim foi terrível. Nossa, eu tinha... Como é que eu vou falar? Essa é a primeira morte. Sim. Como é que eu ia olhar para o meu pai, né, para minha mãe? Aí minha mãe vem e fala, olha, nessa vida, tudo tem seu tempo. A vida tem estações, primavera, verão, outono, inverno. E a sua estação vai chegar. Então, fica assim, triste, porque você não passou. Ano que vem você presta de novo. E essa situação dos meus pais, tanto meu pai quanto a minha mãe, de não me pressionar, digamos assim, tem que passar, tem que fazer. Não, eles nunca me pressionaram dessa forma. Eles sempre deixaram a gente sempre, a gente, eu falo irmãos, né? Sim. Correr bem. E aí, os japoneses, os orientais, eles têm uma certa distância, sabe? Sim. Em termos de cumprimentar. Então, assim, meus pais, mal e mal, eles pegavam nas mãos. Então, você tem ideia, o primeiro abraço que meu pai me deu foi quando eu passei na faculdade. Meu Deus! Isso eu não esqueço. Então, e aí ele me apoiando bastante, né?
Então, eu fui para Marília, 400 quilômetros de São Paulo. Passei por um trote horrível, mas faz parte. Faz parte, meu Deus do céu. E aí, só sei que na sexta-feira passou o trote, minha mãe foi comigo. Ficou comigo até quarta, quinta-feira. E aí, na quinta-feira à noite, ela já foi embora. E eu me peguei sozinha, numa pensão. Que idade? Eu tava com 19 anos. Olha, eu já era, sempre, né? Sempre ali na barrinha da mãe. Sempre na barrinha da mãe, do pai. Eu só sei que eu pensei assim, vou embora amanhã. Não vou ficar aqui. O que que eu tô fazendo aqui, Marília? Não, eu vou fazer mais um ano de cursinho e vou passar lá em São Paulo. Aí foi quando meu pai falou comigo assim, espera que eu tô indo. Aí na sexta-feira à noite ele chegou, ficou comigo uma semana e falou assim, vamos arrumar o seu quarto da melhor forma possível. Tem que comprar uma televisão, tem que comprar um tapete, vamos comprar um colchão. Olha, arrumou um ambiente para você foi, se sentir acolhido. Então, essa questão do apoio da família é muito importante. Muito. Sabe, então, eu poderia várias vezes ter desistido da faculdade. Porque eu ficava pensando, primeiro ano de medicina, será que é isso mesmo que eu quero? Segundo ano de medicina, será que é isso que eu quero? Mas no terceiro ano eu falei, é isso que eu quero. Porque quando eu fui fazer o estágio na maternidade, no centro obstétrico, Aí eu falei, é isso que eu quero. E você, no decorrer de todo esse período, você sempre lembrava dessa questão da sua avó? Sim, porque eu pensava assim, eu quero acabar a faculdade, eu quero saber o mínimo necessário para eu ir para fora. Em que sentido? Eu não quero ficar em São Paulo. Eu quero, e eu ficava sempre vendo aquele médico sem fronteira, vendo o que eu tinha que fazer, o que eu tinha que aprender, que eu sabia que eu tinha que saber emergência, urgência, pegar acesso, tudo isso, né? Certo. Então eu vim me preparando para isso. Porque São Paulo, você dilui, lá tem muito médico, e às vezes não era isso que eu queria. Eu queria ir para um lugar onde eu pegasse meu carro, fosse para linha, hoje a gente fala linha aqui, né? Linha, e vai embora, e vai aonde precisa, vai onde as pessoas precisam. Só que no meio do caminho, eu encontrei o Alberto. Sério? Né? Uhum. E a gente casou, aí mudou os Médicos Sem Fronteira. Aí, quando a gente casou, São Paulo já estava violento, mas ficou mais violenta ainda. Por quê? Porque a gente parava o carro no farol e ficava meio apavorado daqueles meninos vindo. Uhum. Tá? Então a gente. Então, Alberto, tempo inteiro em alerta. Então, né? Porque assim, ó, eu fiz faculdade de Marília. O Alberto fez faculdade de economia na Unesp Araraquara. Uhum. E a gente sempre no interior. Aquele período foi muito bom. Então a gente pensou, não, São Paulo não tem como. E aí vem a questão, como é que você veio parar em Rondônia? Exatamente. Eu estava no primeiro ano de residência lá da Santa Casa de São Paulo, quando a Sueli, do Bom Jesus, mandou um fax para a secretaria do Departamento de Ginecologia e Obstetrícia, pedindo para pôr no mural lá dos residentes essa proposta, que o hospital estava procurando uma médica ginecologista obstétrica. Desse jeito. E você estava exatamente. Eu estava, né? Eu estava lá. Aí, como eu tenho dois irmãos que moravam já aqui, um em Porto Velho e outro em Vilhena, certo. Eu falei com meu irmão de Porto Velho, que ele já estava voltando para cá. Passa lá em Ouro. Você já ouviu falar em Ouro Preto Oeste? Ah, eu sempre passo por fora, mas não entrar, não entrei. Aí eu falei assim, então dá uma passada lá e dá uma olhada no Hospital Bom Jesus. O que que você acha? Aí ele veio, olhou e tal, acho que ele conversou com a Felícia, eu acho, tá? E falou assim, olha, o hospital é bom, é bem estruturado, a cidade que é pequenininha. Eu acho que ele falava pra mim assim, olha, acho que pra você talvez Ouro Preto é pequeno, talvez no Paraná, Porto Velho, né? Mas você tem que vir e ver. E aí... E você nunca tinha vindo pra cá? Não. Não, mesmo eles morando aqui. Não, eu já tinha vindo, eu só podia ir pra Porto Velho. Ah, sim, só não veio pro interior. Não. Certo. Porque vem aquela questão, né? Até hoje, às vezes, quando eu chego em São Paulo, a pessoa fala, você tá lá em Rondônia? Tô. Ah. E aí, mas como é que lá tem... Vem aquelas piadas, sim, né? Tem cobra, tem cobra, não sei o quê. Aí, você fala, tem bastante. Tem. Mas eu prefiro a cobra, o macaco, do que esses bandidos aqui de São Paulo. Porque é muito, muito... A insegurança lá é muito grande.
Com certeza. E aí a história foi desenhando, né? A história foi se desenhando e aí a gente veio parar em Ouro Preto. E quando você chegou aqui, você logo gostou do que você viu ou ainda? Então, o que eu gostei, para mim, nesse ponto, por isso que eu falo, eu passei por uma outra mudança, que era a Certo. questão do meu egocentrismo, egoísmo. Por quê? Porque eu não pensei muito no Alberto. Eu pensei em mim, para que eu preciso do hospital? Eu preciso de um pediatra bom, que era a Roseli, que tinha feito Sim. residência em São Paulo, e o Paulo, que tinha feito um currículo enorme de ultrassom. Então, para mim, estava muito bom. Para mim, estava bom. E aí foi que nós tivemos que decidir para que sonho que nós íamos caminhar. Se nós íamos caminhar mais para o sonho do Alberto ou mais pelo meu sonho. Entendi. Porque a gente estava numa situação assim, o Estado tinha feito concurso, né? O Ivo Cassol tinha feito aquele concurso, a nível nacional, então começou tudo isso também, chamando a atenção. Então, aí eu passei no concurso do Estado. Aí E, ferrou. não, e aí, pra você ter uma ideia, meu irmão mora em Vilhena e eu dei um plantão no Hospital Municipal de Vilhena. Foi o primeiro e o último. Por quê? Porque eu peguei uma paciente com eclâmpsia e eu falei assim: eu preciso de uma UTI neonatal e uma UTI adulto para poder estabilizar ela. Sim. Doutora, só em Porto Velho. Aí eu falei: como é que é? Só em Porto Velho. Nossa, vocês estão de brincadeira comigo. Só em Porto Velho. Aí eu vim com ela, de ambulância com a paciente convulsionando, parando. Meu Convulsionando, Deus. parando até Porto Velho. Aí foi o primeiro e último. Então, o que que eu, quando eu passei no concurso do Estado e fui para Porto Velho, eu vi que era o único hospital do Estado público que eu poderia ter condições de trabalhar. Entendi. Porque senão, no Bom Jesus, é particular o convênio. E quando a gente sai da residência, não existe particular e convênio. É tudo SUS. Exato. Então, eu entrei no concurso em 2004 e eu ia todo final de semana para Porto Velho, Simone. Meu Todo Deus. final de semana. Então, às vezes o Alberto falava assim para mim: nossa, mas será que não é bom separar? É meio perigoso, você tá pegando na escada, não sei o quê, tá Desgastante. desgastando, você pode estar cansado. Aí eu falei assim: pelo contrário, toda vez que eu volto de Porto Velho, eu volto realizada, porque eu consegui fazer aquilo que eu aprendi. Que legal. Então, foi um tempo que o Alberto e o Vitor, que é o meu mais velho, Sim. ficaram um pouco assim, num canto. E eu indo ao Porto Velho. Então foi uma coisa que eu fui pensando, né? E aí chega uma hora em que você fala: peraí, agora não, agora parou. Agora você tem que parar, você Sim. parar e deixar o Alberto também seguir, porque você só era o Alberto e o Exato. Vitor. Ele também tinha os Ele sonhos da também tinha vida os sonhos dele. dele, né? Só que aí o que acontecia? Eu sempre puxando ele. Tivemos um final de semana que me falaram que ia ter um concurso para o doutorado em bioética, lá pelo Conselho Federal de Medicina. Isso um sábado. Aí eu liguei para o Alberto e falei assim: e como que nós vamos fazer? Você acha que vale a pena? Não vale? Aí ele falou assim: não, quando é que encerra? Próxima sexta-feira. Então a gente tinha que montar a monografia, fazer o projeto para entregar na sexta. Então, o que aconteceu? Eu dei o plantão no sábado, cheguei domingo de madrugada, aí eu já tinha me adiantado tudo. Já tinha pesquisado, já tinha impresso, já tinha colocado estaca texto, e falou: agora você lê e monta. E deixa a questão de ABNT, todos os padrões para eu fazer. Então, aí foi, aí eu fiz o texto, o projeto, aí ele adequou e mandou para o CFM. E foi quando a gente passou no concurso nacional. Então, assim, não tem jeito, no fundo, no fundo, nossos sonhos vão indo junto. Exatamente. Por quê, Simone? Quando a gente sai da faculdade de medicina, a gente sai extremamente cientista. É cientista, não existe divino. A palavra divino, Deus, emoções, Emoções. não entra na caixinha do médico. E Verdade. aí toda essa parte de emoção, entendimento, humanização, porque eu Sim. tive que me humanizar também. Entendi.
vendo Alberto. Olha, Que aí ele vai falando, aí ele fala assim, ó, você foi muito dura, você foi rude, ó, não é assim. Você tem que adequar isso àquilo. Então, parece que as foram caminhando. Então, eu costumo falar, né? Às vezes eu brinco assim, não, a Emília que saiu lá em 94 da faculdade, e saiu da Santa Casa em 2000, não é a mesma de agora. Porque muitos conceitos mudaram, Simone. Hoje, pra você ter ideia, em 2007, 2008, eu tive que buscar um outro tratamento que a medicina tradicional não resolveu. Nossa, pessoal. Sim. Foi quando o Nagatomo foi para Cuiabá fazer o curso de acupuntura, né? E aí foi, passou a perna em mim, porque eu queria fazer, sim. Eu tava esperando Porto Velho, ele já foi para Cuiabá. E lá, depois de um ano, eu fui, aí eu aprendi muito mais que as emoções adoecem. Com certeza. Não. E aí, assim, a conversa e o olhar para o seu paciente muda. Muda. Muda, porque você olha de outra forma, né? Então, eu estava conversando com uma aluna, agora do primeiro ano de medicina, né? Ela falou para mim assim, primeira semana. Doutora Emília, eu estou aprendendo anatomia, pélvica, não sei o quê, a senhora é ginecologia obstétrica, posso entrar nas cirurgias com a senhora? Aí eu falei, não pode. Mas por quê? Porque você tem que aprender o básico primeiro. Você vai aprender anatomia, vai dissecar o cadáver, você vai ter que se relacionar com o cadáver, respeitar aquele cadáver. Tem toda uma estrutura, falei para ela. Eu quero que você seja uma médica diferenciada. Eu não quero que você já na primeira semana já vá para o centro cirúrgico, como se aquilo fosse o quê, né? É um corpo que está lá. Aí, esses dias, eu tava conversando com ela de novo e ela comentou uma coisa assim de, não, doutora, eu vim pra curar. Eu não quero ser médico pra curar as pessoas. Aí, eu falei pra ela assim, olha, o médico não cura ninguém. Quem cura é só o divino. Exato. A gente tá aqui pra tentar diminuir as complicações de alguma doença, tentar acalentar as pessoas, né? E fazer disso de uma forma assim suave, de acolher a pessoa naquela questão. Esses dias eu estava vendo um aluno, um ex-aluno da Unico, já se formou, ele está lá em Campo Grande, na emergência, e ele falando que no vulco lá da emergência ele ficou acalentando uma criança, como médico. Né? Não estava entubando, não estava massageando, não estava nada. Ele estava lá com uma criança. Mas isso é ser médico também. É humanizar, né? É humanizar. Então, nós estamos precisando disso. É isso. O ser humano também. Então eu acho assim, meu coração ficou mais. Ficou menos endurecido com algumas situações. Sim. Endureceu de outras formas. Mas o lidar com o outro, com as pessoas, eu sempre tenho que estar aprimorando. Sim. Porque a questão é. Como é que eu posso te falar? Cada pessoa é uma pessoa. Somos muito diferentes. Somos muito diferentes. Eu não posso colocar você, digamos assim, num fluxodrama, né? Entrou Sim. aqui, entrou aqui, entrou aqui. Não, não entrou. Então, não é assim. A medicina não é um fluxodrama. Emergência pode ter o fluxodrama. Mas no dia a dia, não. Não. E assim... Quando a gente entende, compreende isso, o nosso resultado é melhor. Porque uma coisa é você ali escutar, tem médico que nem escuta. Então... E o quanto é importante, porque nós temos uma bagagemzinha, né? Cada um vem com uma malinha cheia de emoções. Sim! E naquele momento, uma doença, né? O físico, ele reflete as emoções. Ele reflete as emoções. Teve uma situação, um tempo atrás, que o Dr. Job comentou que a gente está sendo referência em gravidez de alto risco, em termos de convênio. Né? Não somos ainda SUS, mas estamos pedindo isso. Para quê? A gente tem um projeto que o São Lucas seja referência, a gente fala da macro região 2. O que seria isso? De Vilhena, Rolim de Moura, toda aquela região, ou de Jaru para cá,
todas as gestantes serem transferidas para cá, para receberem até o tratamento ou até o parto. É aquele que ele contou. Contou, exatamente, que muitas vezes, tem, quer dizer, na maioria tem que ir para Porto Velho, então, né? Então, sabe? Então, é uma coisa assim que você não entende. Igual eu fui de Vilhena até Porto Velho. Então, são situações muito complicadas. Que aí a gente tá, vem essa questão da mulher também. Porque parece que não tem esse cuidado, né? Então, Porto Velho é central e pronto. O que eu posso te falar, eu conheço assim, muitos médicos, de Jeriquens, até Vilhena, Rolim. E a nossa qualidade aqui no interior está muito boa, está fantástica. Com a Facimed em Cacoal, muitos profissionais assim, de alto nível vieram para cá. De Paraná está vindo para cá. Né? Os filhos de Rondônia estão indo fazer a especialização e estão voltando. Isso é muito bom. Que ótimo. Isso é muito bom. Mas aí me fala uma coisa, voltando para a Emília. Fora o trabalho, o que que te dá prazer? Tem algum... Você vai dar risada. Eu gosto de fazer maratona no Netflix. Maratona, muita gente gosta, né? É o que eu, porque assim, é o tempo que eu tô lá com o Ayrton, com o Beto, a gente vai assistir, né? Uhum. Eu gosto de viajar, gosto gosto do mar. No doutorado de bioética, a nossa sede era Recife. Ah, que maravilha. Nossa, era muito bom, muito bom. Eu ficava na casa de uma colega ginecologista, que ela falava, né, no congresso de 2008, ela falava assim pra mim, Emília, não, no congresso de 2000, acho que 5 ou 6, ela falou assim, Emília, no próximo congresso que tiver aqui, nós vamos estar morando de frente pro mar. E tava mesmo. Então, assim, eu gosto disso, eu gosto de muita tranquilidade, assistir filme, gosto de água, natação. Sim. Não gosto muito de agitação, eu gosto mais de tranquilidade. Ficar em casa é muito bom também, né? Então, eu gosto muito de assistir filmes, porque cada filme traz uma mensagem muito bacana também. Exatamente, eu concordo. Sabe, você pensa, nossa, aquele filme e tal. Aí te desperta para algumas situações. Exatamente. Eu acho que e são lições de vida, né? Que você tem hora que você até se coloca naquela situação. Aprende muito. Aprende. Muito. Mexe muito com o emocional da pessoa. Mexe. E quando você era criança, você gostava de brincar do quê? Olha, a gente jogava basquete, vôlei, rende, jogava amarelinha no quintal de casa, a gente pegava o giz, fazia amarelinha. O melhor momento para brincar era aquele quando está tipo escurecendo. 5 horas, 6 horas, a gente brincava de esconde-esconde. E aí mesmo falava, já deu a hora, já tem que parar. Mas você morava em São Paulo, capital? Capital. Mas então, mas o nosso bairro era tão tranquilo. Sim, podia vivenciar essa coisa da. Que antes toda criança brincou dessa forma, era uma coisa tão séria. Não, então, às vezes a gente saía mais cedo da escola, o que a gente fazia? Ia pra uma rua, que era mais tranquila, certo. E jogava vôlei lá, ou brincava de casinha, pulava o muro do vizinho. Naquela época era mais tranquilo. Sim, hoje com certeza. Hoje a minha mãe, o bairro onde a gente tinha casa era muito bom, porque ela atravessava a rua, tinha um açougue aqui, tinha uma mercearia aqui, tinha um bazar, tinha uma loja de roupa. Do outro lado da rua tinha uma padaria. Então tinha tudo naquele meio. Só que aí com o aumento da violência, aí fechou o bazar, fechou o açougue, né? A padaria agora fechou também. Então ela não podia mais ficar na casa. Meu pai faleceu em 2014, então ela não podia ficar sozinha mais. Teve que ir para um apartamento? Foi para o apartamento, está no apartamento com a minha irmã. Sim. Mas ela ainda não... Como é que fala? Ela lembra da casa, né? Com certeza. Ainda mais... morar em casa, para quem morou a vida inteira dentro de uma casa, a liberdade é outra, né? É outra. E sonhos? Bom, sonhos. Um dos sonhos era viajar. É ainda viajar. Sim. Né? Mas eu penso comigo assim, agora eu queria um sonho mais longo, muito distante. Certo. Agora eu quero um sonho mais próximo, por causa do Covid. Eu vi muitos colegas... assim, partirem, né, com Covid. Então,
eu penso em coisas próximas. Então, por exemplo, hoje eu quero. Você vai até achar engraçado. Mas às vezes na faculdade a gente passa por algumas situações de financeiras restritas, né? Com Às vezes você não tem certeza. tanto dinheiro, às vezes tá, o ovo era contado, o bife era contado. E aí um dia eu tava viajando de avião e a Gol naquela, lançando aquela questão de você agora compra o lanche, né? Eu não sirvo mais o lanche. Sim. Aí eu falei assim, nossa, eu vou comprar o lanche. Aí me remeteu aquela lembrança da faculdade, falando assim, nossa, eu não tenho dinheiro para comprar o lanche. Mas agora aqui no avião eu tenho dinheiro para comprar o lanche. Então foi bom. Então eu pensei, são sonhos muito curtos, né? Por exemplo, assim, eu quero. Hoje eu quero ficar em casa, quero descansar. Meu sonho hoje é dormir a tarde inteira, quero Sim. descansar. Eu Não descanso. marcar paciente e Não falar, é marcar um dia paciente para mim. para mim. Que Então, interessante, aí eu né? comentei com os meus filhos, eu falei assim, olha, mãe, vai precisar, nos próximos 5 anos, eu vou ajudar vocês. Mas depois eu e seu pai, a gente vai começar a fazer viagens. A gente vai começar para lá, para cá. A gente até tá assistindo umas coisas meio assim, malucas de Kombi, trailer, Sim. Sim, robotorro. É muito legal. Muito legal. E aí agora na pandemia, eu fiquei sabendo que os Médicos Sem Fronteiras estiveram em Cacoal. Estiveram em Milena. Aí eu pensei comigo, eu estou onde eu queria estar mesmo, Sim. sempre. Eu estou em Rondônia, estou nos Médicos Sem Fronteira. Não Que deixa de legal, ser, não deixa de ser, não deixa de não, ser. até por tudo que você já vivenciou. E assim, na pandemia, né, no Covid, você teve na linha de frente. Foi Estivemos. algo assim, meu Deus, que nunca pensamos em passar por um período como Não. esse. Quando, como é que foi? Como que foi para Então, você? no dia 20 de março, quando o presidente decretou estado de pandemia, né? Eu falei, meu Deus, falei para o Alberto, falei, olha, eu não vou atender paciente com Covid. Não vou atender. Ah, já fez Aí eu logo. já falei, não vou atender. Aí depois, no dia seguinte, doutora Emília, eu tô assim. São os pacientes do consultório. Entendeu? Aí eu me vi assim, mas como? Como eu não, não? E aí nós teve o um divisor de águas, né? Os médicos daqui pensando uma coisa, os médicos de lá pensando outra coisa, tratamento precoce, tratamento não. E eu conheço muito a doutora Anise, né? Doutora Anise Yamaguchi. Eu tenho Sim. todos aqueles professores que Ah, defenderam o tratamento sim. precoce, foram professores da faculdade, do curso. Então, como não acreditar neles? Então, houve um divisor de águas muito grande. O pessoal que tem formação muito recente, medicina, vamos lá, 10 anos, eles não acreditavam por algum motivo. A gente que já tem mais de 25 anos de formados, eles foram nossos professores. Então, Sim. como você não acreditar no seu professor? Sabe? Nossa. Então, aí a princípio eu comecei a acompanhar os meus pacientes do consultório. E só foi os pacientes do consultório, Simone. Eu não atendia porque a minha forma de lidar, de cuidar, é muito assim, muito direta, sabe? Ó, o esquema é esse. Você vai Sim. seguir ou não. Se você não seguir, eu tô fora. Porque eu não Entendi. posso me responsabilizar. Muito bom isso. Sabe? E eu É, falo. porque o resultado vai depender da conduta. Isso. Você tá ali, orientando, Orientando, exatamente. Eu estou lá mas orientando. exato. Mas então, como são os pacientes do consultório? Ele já Já conhece todos os meus conhece, tiques, meu sim. jeito de falar. Não, vai ser assim. Então a coisa fluiu. E fora que tem a confiança, né? Já tinha o elo, porque eu acredito. Eu lembro que eu perguntei para o Dr. Jacomo, eu falei: o que que você achava que pesava muito? Ele falou assim: olha, o emocional. E a confiança no médico. Então, assim, você confiar e você ter fé que não, eu É. confio na doutora Emília. Então, você tá com uma pessoa que você confia, sabendo a conduta dela em outros tratamentos. Isso daí já é muito É importante. mais de 50% do tratamento. Exatamente, é. Então, o que eu tento passar para os alunos da faculdade é isso. Vocês precisam ter um outro olhar. Vocês não são Sim. mecânicos. Eu quero que. Eu falava assim na aula. Vamos lá, João. Seu pai é lá de Goiânia. Seu pai acabou de entrar no pronto-socorro. Está infartando. O que que você vai querer que aconteça aqui? Você está aqui na minha aula agora. E aí, como é que vai ser?
Ele ficou assim: não, você vai querer que o melhor médico do plantão vá lá, atenda o seu pai, dê o melhor, não é? É. Então, quando você estiver no pronto-socorro no João Paulo, todo paciente que chegar é como se fosse seu pai, seu irmão, sua mãe. E aí você não, você vai dar o melhor. E foi assim mesmo. Então, essa questão da humanização dos meninos que a gente precisa treinar é na faculdade. Exato. E é o que não acontecia antes, né? Assim, até hoje não é todo mundo que pensa assim, né, Emília? Pois é. Tem algum. Tá difícil. Tá difícil. Mas aí no internato a gente tenta. Sim. Você faz a sua parte. Eu faço a minha parte. É, Emília, você até comentou assim que quando eu falei dos sonhos. Ah, eu tenho. Eu queria ter sonhos assim a longo prazo, mas hoje eu tô querendo sonhos mais próximos. Porque eu... E porque isso daí é como você falou, o que que é a pandemia, né? O que que ela te, que lição que ela trouxe para você? Que a gente pode não estar aqui amanhã. Tá, e essa questão do cuidado, é, porque eram duas equipes, né? Eu na linha de frente e o Alberto ali na retaguarda. Porque toda a parte de equipamento de proteção, spray, álcool gel, luva, chega em casa, cesto de roupa com Covid, põe para lavar, não misturava. Então, era todo um esquema de guerra mesmo. Era. Então, eu senti isso também. Você sentiu, né? Porque meu marido, eu conversando com a minha coach, ela falou assim, até tem um filme, que eu esqueci o nome dele agora, mas ela falou assim, assista esse filme. É. Assim, ó, seu marido tá na guerra e ele precisa de uma mulher firme para esperar ele voltando da guerra. Porque por mais que eu não queria assistir nada, mas ele me falava, ele chegava, eu via a afeição dele, a forma que estava, assim, de tantas coisas, era muito difícil. Eu tive até que fazer terapia, porque estava muito difícil. Então... Covid, então por isso que eu acho, para mim, os sonhos estão muito próximos. Sim. Está muito próximo. Então, a longo prazo, assim, é máximo 6 meses. Ótimo. E tem que viver o agora. Sim. É o agora. Ser o melhor agora, né? Abraçar agora. Abraçar agora, amar agora. É, você é conhecida assim, quando alguém fala da doutora Emília, fala assim, ela revira o paciente. É. E cada médico tem a sua conduta. Não é que o outro está errado e a doutora Emília é a certa. E, não, cada um tem a sua conduta. É, da onde que vem isso? Assim? É o certo, óbvio, mas. Ah, assim, eu tive situações. Traumáticas também, pessoais. Certo. A minha irmã com 30 e... A minha irmã com... Não, acho que uns 30 anos. É, era assim, lá em São Paulo, meu pai tinha uma mercearia, uma quitanda. E a gente cresceu trabalhando nessa mercearia e todos os filhos, a família, né? E a minha irmã era, digamos assim, a filha mais velha. E ela coordenava, toda administrava toda essa parte da mercearia. E um dia, foi muito claro, ela falou pra mim assim, ó, hoje à tarde eu vou almoçar, eu vou fazer o serviço de banco e vou ao médico. Ué, por quê? A diferença entre eu e ela era muito grande, era de 15 anos. Sim. Então ela tinha os seus 28. Ela falou assim, nossa, eu senti um nódulo diferente na mama e eu vou no médico. E tudo bem, passou, né? Aí depois ela voltou, falou assim, não, olha, não é nada não, é tudo bem, não tem, tá tudo bem. Ele falou que não é nada, que é benigno e tal. Mas aí eu voltando agora, eu não lembro dela ter feito mamografia, ultrassom, nada. Entendi. E aí ela casou, teve meu sobrinho, e quando ela estava no primeiro ano, meu sobrinho não tinha nenhum ano ainda, ela descobriu um nódulo, e era o câncer de mama. Isso com 35 anos. Aquilo lá deu um baque. Aí eu pensei comigo, quem errou? Onde errou? O quem falhou? Né? E eu lembro que eu estava na faculdade e ela me ligou assim, olha, hoje eu tive uma consulta muito difícil. Eu e o Mário, que é meu cunhado, fomos para o médico, mostramos a biópsia e ele falou assim, bom, Lina, você está com câncer de mama, a conduta é cirurgia, depois rádio, depois químio. Que dia você quer operar? Nossa.
Aí ela falou assim, ela ligou para mim e falou assim: olha, não sei o que que eu falei, só sei que meu marido falou assim para, contando, né? Uhum. Aí o Mário falou pro doutor: olha, a gente vai pensar um pouco, a gente volta depois. Né? Quando ela me ligou. E aí eu entrei em contato com o meu professor de radiologia. E ele falou assim: não, Emília, isso não existe. Não existe. Você vai procurar um médico tal, tal, tal. Ele é super humano, ele é carinhoso, ele é dedicado, tá, tá, tá. Eu tava no quinto ano de medicina, chamado Cláudio Kemp. E foi daí que mudou tudo. Aí o doutor Cláudio, muito amoroso, muito atencioso. Aí você foi vendo, aí fui vendo os dois lados de médico. Uhum. Qual médico eu quero seguir? Qual modelo eu quero? A conduta, a conduta, né? E aí quando eu, aí minha irmã foi pra, foi, fez a cirurgia, fez a rádio, a química. E aí quando eu fui pra residência da Santa Casa de São Paulo, o meu chefe foi assim, foi fazendo as provas. Eu não fui passando. Não passei no SUS, não passei lá, tal, aqui. Aí eu falei assim: pronto. Só faltava sair o resultado da Santa Casa de São Paulo. Só que eu tava tão sem esperança nenhuma que eu falei: ah, não, nem vou ver a lista, né? E aí me ligaram da Santa Casa. Me ligaram da Santa Casa falando assim: ó, você foi aprovada e você tem 24 horas para se apresentar. Aí eu falei assim, aí aquilo, né? E um dos meus chefes... É uma felicidade, uma junção de felicidade e desespero. Entendeu? Aí eu cheguei lá, aí o chefe do departamento, onde eu, o meu, eram divididos em turmas, né? A, B e C. E eu fiquei no grupo A, que era do meu professor, chamado Stoma Ock, que tinha um colega obstetra, que era o Dr. Júlio Tedesco. Duas pessoas assim incríveis, aprendi muito com eles. A questão da humanização começou aí. Sim. Sabe? Então o Dr. Júlio falava assim: não, eu quero vocês cuidando muito bem das gestantes, vocês têm que ter muita atenção, vocês têm que ter muito respeito na hora de tocar no bebê. O bebê é sagrado. Vocês são a primeira pessoa a tocar no ser, no ser sagrado, né? Então eu fui captando isso. E aí eu fui vendo que modelo de médico eu quero ser. Porque, queira ou não, eu acredito que a gente copia um modelo, copia, e melhora. Melhora. Porque você coloca a sua essência ali dentro. Né? Então, eu falo assim: não, eu quero, não, vou, o meu pensamento é igual ao doutor de Soma Ock, doutor Júlio também fala assim, aí você vai vendo como você vai crescendo. Então, eu penso assim, aí meu pai teve câncer de vesícula, inoperável, para mim foi um baque. Para quem, doutora Emília, pede exames para todo mundo, como é que você falhou com seu pai? Então, eu lembro muito bem, em abril, ele me mandou todos os exames, ele fez todos os exames do Fleury lá em São Paulo, ultrassom, tudo, que era para eu ter certeza que estava fazendo um serviço de excelência. Sim. Ultrassom de abdômen, o abdômen total, tudo certinho, tranquilo, não tinha nada. A minha surpresa foi em junho, no jogo da Copa do Brasil lá, que ele falou, ligou pra mim e falou assim: eu tô com dor na barriga, eu acho que é apendicite. E no fim não era. Era já o tumor de vesícula. Aí eu entrei e fiquei muito chocada. Por quê? O médico do ultrassom, ele podia ter visto. Já tava lá. Sim. Então ele fez o exame no meu pai como se fosse mais um médico. Mais um, tipo, mais, perdão, mais um paciente. Mais um paciente. Mais um paciente. Põe aí na mesa, faz ultrassom. Passou batido. Né? Então isso vai me deixando, vai fazendo com que eu tenha mais atenção com os pacientes, que eu exija mais de mim. Entendi. E aí, você não quer que passe, né? Pelo que você passou. E aí essa questão do meu pai foi alguma coisa muito forte, me abalou muito. E foi quando eu tinha uma secretária chamada Adna, que um dia ela falou para mim assim: doutora, vamos lá na igreja, tal, vamos lá, tal. Vai vir uma missionária especial, né? E eu sempre me cobrando, onde foi que eu errei, onde foi que eu errei com meu pai. E essa missionária, ela
tava cantando lá na frente, e veio me dar um abraço. Falei, meu Deus do céu. E ela simplesmente falou pra mim assim, que era pra eu não ser tão prepotente, arrogante, a ponto de achar que eu poderia ter mudado uma decisão de Deus. Nossa. Porque quem decide, quem morre, quem vive, não sou eu. Sim. Aí aquilo chocou. Mas aliviou. Mas aliviou. Sim. E no meio do caminho, fazendo parênteses, não tem como falar de Deus sem falar do Ayrton. O Ayrton é meu filho caçula, tá com 14 anos. Quando eu tinha 3 meses, lá em São Paulo, ele era tido como feto hidrópico, todo mal formado, que poderia ir para aborto 90%. Então, aí eu parei, conversei com ele lá e falei assim, não é possível. Não é possível que a minha conta está tão negativa em cima. O que está acontecendo? Então, foi um momento muito importante, onde eu busquei muito a Deus. Apliquei algumas técnicas de física quântica, que o professor Harbans, né, ele estava me ensinando. Sim. E quando eu vi que tudo pode. Uhum. E aí o Ayrton tá aí, nasceu. Quem fez o parto foi o Nener e o Nagatomo. A chance, a estrutura dele ficou perfeita. Sim. Mas ele tinha 99% de nascer com síndrome de Down. Porque a minha transferência no carro estava 8, 9. Sim. Aí eu falei assim, não, divino, Deus, se for para ele que vinha sem gridar, que venha. Porque ele vai ser amado do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Né? Então eu lembro no dia do parto, estava o Daniel e o Nagatomo, aquela tensão, né? Aí nasceu. Chorou, tá. Aí falei, e aí, Daniel? O que você acha do rosto? Ele falou assim, Mili, ele é feio demais, parece com o Alberto. Ah! E daí, então assim, o que eu posso falar assim, o que eu aprendi quando cheguei aqui em Rondônia? Que existe um Deus assim fantástico, que você tem que estar em sintonia com ele, porque é o que o Dr. Job falou, sabe? Às vezes a gente tem que estar bem antenado, porque vem alguma coisa em você que fala, vai lá, exato, opera, vai lá, faz isso. Porque quando ele sai da faculdade, Deus não é citado. Não. É só ciência. Exato. Então eu penso. Isso assim, é a gente que constrói. Isso é a gente que constrói. Então, assim, Deus foi me moldando muito. Primeiro o meu pai, aí veio o Ayrton, né? E aí vem essa questão. Sua avó. Minha avó lá atrás. Que te despertou. Me despertou. Então, pra curar, pra ajudar. Eu acho que eu tô no lugar certo, no momento certo e na hora certa. Que legal. E hoje, Emília, eu fico vendo assim, a cada 6 meses é uma gama de profissionais que estão aí no mercado. Sim. É, e como a gente está conversando aqui, profissionais que não tem que estar ali, eu aprendi, óbvio, na faculdade, mas... E fora, quantas coisas a gente tem que aprender? Porque além de a gente ter uma coisa, assim, um relacionamento, nós temos que saber até cobrar, nós temos que saber administrar a nossa vida. Nossa, é muita coisa. É. O que você falaria para esses estudantes que estão aí e que muitos estão perdidos? Então... Eu sou bem suspeita para falar. Por quê? Porque, assim, eu fiquei com os meninos, os alunos da Unir, né? E eles são muito unidos. Então, meu telefone vira e mexe e toca. Entendeu? Sim. Tipo assim, professor é isso, professor é aquilo. Como é que faz isso? Como é que faz aquilo? Então, a gente, à distância mesmo, a gente vai orientando. A gente vai, ó, faz isso, faz aquilo. Fala assim, professor, eu tô aqui no Abunã. O diretor falou que eu não posso sair daqui, mas eu tenho que levar o paciente na ambulância e tal. Eu falei, você vai entrar na ambulância, sim. Você vai entrar na ambulância e vai para o João Paulo. E deixa o hospital aí que tem o diretor. Então, eu acredito que cada professor de cada faculdade pode fazer essa mentoria, essa orientação. Não deixar eles perdidos, porque eles saem perdidos.
E eu fico vendo alguns professores da São Lucas, professores da Finca, que é que eu tenho contato lá em Porto Velho, porque eles saem mesmo um pouco E é como soltos, você falou, perdidos. a gente pode modelar alguém, né? Pode, é isso Você mesmo. vai colocar um pouco de você, mas a gente. Quem que você admirou ou admira dentro da faculdade, dentro do Exatamente. internato? Quem que é referência? Pronto, você vai optar. Que médico você quer ser? Assim como você fez. É isso mesmo. Você optou por trabalhar com mulheres e assim, gente, mulher tem uma caixinha de muita coisa, Pois né? é, então. De fragilidade, mas ao mesmo tempo de ser muito forte. Como Então, que é lidar com essa. olha, quando eu cheguei aqui, as minhas primeiras consultas lá no Bom Jesus, eu tinha que ser muito rápida, sabe? Eu tinha que digitar a anamnese lá, eu tinha que entender rapidinho o que ela queria, porque a consulta era cada 20 minutos. Meu Deus do céu. Aí, cheguei para a Sueli e falei assim: Sueli, não dá, eu sou muito lenta, não consigo, eu preciso do papel e da caneta. A Sueli falou: Emília, você se vira com seus arquivos, não quero saber, tá? Mas faz como você achar melhor. Por quê? Porque em 20 minutos eu não consigo pegar o que você quer falar. Às vezes a gente começa uma conversa, vai para o banheiro, examina, se troca, volta, aí ela senta e fala assim: não, acho que agora eu posso contar o que eu preciso. Aí começa uma outra consulta. Tá? Então você tem que ter muita sensibilidade, tentar enxergar nas entrelinhas qual o motivo da consulta. Teve um caso que eu ia te falar de uma gestante que eu tive que fazer uma chamada de vídeo, uma consulta, e ela comentou algumas coisas que ela achou importante, mas que o outro colega não tinha entendido. Mas aí ela resolveu comentar comigo. Aí eu já saquei. É como se fosse assim, durante pré-natal, a mãe dela faleceu e a pergunta foi: doutora, eu comentei com outro médico que minha mãe faleceu, tal, tal, se isso poderia intervir em alguma alteração na minha gestação. Não acredito que todas as emoções são importantes. Ela falou isso, falei: sim, pode ser sim. Aí ela perguntou: como é que é o pessoal da enfermagem lá do hospital? Ajuda a dar banho no nenê? Ajuda a trocar? Porque às vezes nessa hora é a mãe, né? Naquele momento, Aí eu já liguei para a Demir e falei: Demir, eu quero uma enfermeira para ela. Eu quero toda assistência, eu quero ajuda, ver o que você pode fazer. E nesse ponto ele: não, tá bom, vamos fazer assim, assim. Porque ela tá precisando disso agora. exatamente. Aí olhou exatamente na ferida, né? É isso aí. E foi muito bom porque aí deu tudo certo. Não é todo mundo que tem essa sensibilidade. Então, mas a gente tem que ficar muito, Muito muito atento. atento. É como o Job falou, tem que ficar atento. Você tem que ficar atento. Você tem que ficar atento em alguma coisa que ela fala. E lidar com a mulher é como se eu me estivesse vendo em você também. Então, às vezes eu falo: gente, vamos parar, vamos olhar para você. E aí eu ouço também, né? E eu vou Isso. ouvindo. O avião tá caindo, a máscara caiu. Não tem que colocar no marido, no filho, não. Tem que colocar em você. Porque se você Exatamente. colocar no marido, não vai conseguir se colocar em você. Então é uma forma de eu estar me policiando e cuidando das mulheres também. eu sempre penso isso também como você. Todas as vezes que eu estou orientando alguém, aquilo eu falo, se você está falando, faça também. Né? Porque Exatamente. se a gente ensina, a gente aprende duas vezes, né, Emília? Duas vezes, muito Muito. mais. Muito mais. E eu tinha colocado aqui que eu ia falar com você sobre a emoção, né? A emoção da mulher, ela tem um grande impacto na saúde, tanto física, Tem. né? E como que quando você chega a falar a respeito disso, ela chega com uma doença, né? Ela tá com algum problema. Você fica entrando assim, como que Olha, hoje. é difícil, porque tem a cética, que imagina se você for falar alguma coisa, porque a gente percebe. Porque, olha, quando a paciente. A maioria dos pacientes já tem um tempo comigo. Ah, sim. Entendeu? Então, já tem 15, outra já tem 20 anos,
Esses dias eu fui fazer, eu fui ter um dos primeiros partos, a menina já teve um bebê. Meu Deus. Então, ela já me conhece. Então, eu já conheço um pouco a história de vida delas. Aí chega uma paciente nova. Certo. Tá. Quando ela chega pra mim, Simone, ela já passou por alguns ginecologistas. Passou por alguns. Um, dois, uhum. três, quatro. Aí chega lá. E aí, a gente começa a conversar e tal. Então, ela já vem disposta a resolver. Então, não fica tão difícil, não, né? Fica tão difícil, porque eu coloco as cartas na mesa. Eu falo assim, ó, seguinte, é isso, isso e isso. Aonde tá pegando? Aí ela fala, aqui. Ou aqui. Uhum. Ou aqui. Esses dias eu tive que ter uma conversa com o marido, uma paciente minha. Entrando na vida pessoal, na vida conjugal deles. Sim. Falando assim, gente, vocês têm que dar um tempo. Em termos de trabalho, porque ela trabalha muito, ele trabalha muito, e os dois estavam ficando estranhos. Né? Isso interfere na vida conjugal, na questão de queixas ginecológicas. Sim. Né? Então, assim, então, aqueles pacientes mais antigos, eu já consigo entrar, né? Porque às vezes a gente vai numa festa de aniversário, ou vai tomar um café, uhum. e a gente, né? Mas eu consigo separar. A Emília, que vai na festa, e a Emília, médica. Mas essas emoções, elas já sabem. Eu falo, ó, é isso, isso e isso. A Emily então é um pouco psicóloga, né? Olha, eu costumo falar que o ginecologista e o obstetra é um clínico geral. Tem que saber de tudo. Tem que saber de tudo. Tem que saber de tudo. E eu falo para os meninos da faculdade o seguinte, sabendo anatomia e fisiologia, anamnese, você já... É 90% médico. Sim. Porque hoje tudo você pega na internet, né? Vai no celular, tem... Exatamente. Tem as formas, você não tem que decorar nada. Não sei na sua época, mas eu tive que decorar a tabela periódica para poder passar uma faculdade. Exato, hoje não. Não é isso? Uhum. Tabela periódica. Hoje não. A tabela já vem na prova. E hoje qual que é o maior desafio para você? Porque tem... Tá, você chegou... Tem quantos anos que você tá aqui? Cheguei em 2002. Tá, você já me falou várias coisas, mas hoje... Tem alguma coisa que faça, ah, esse é um desafio para mim? Meu maior desafio hoje é tentar ajudar a entender as minhas gestantes diabéticas. Sim. Porque um aumento no número de gestantes diabéticas é absurdo. Muito. Sim. E aí eu vou lidar com aquela situação. Mas doutora, eu não sou diabética. Né? Não, mas o protocolo tá aqui, tá falando que você tá diabética. Mas por quê? Sabe aquela questão de negação? Uhum. Só que eu não tenho tempo para essa negação. Eu tenho um bebê lá dentro. E o bebê pode complicar, ter complicações. Então, eu preciso aprender a lidar com elas. Uau. Né? De como, que eu posso fazer? Então, às vezes, eu coloco as minhas secretárias. Midian, Bruna, liga, cobra o perfil glicêmico. Sim. Ou eu vou atrás das psicólogas, ou eu vou atrás de nutricionista. Para tentar formar uma equipe que eu, como é que fala assim? Tinha que ser um personal. Sabe aquela certo. Coisa assim? Liguei, quando deu de jejum? Aham. E tem umas que vão mandando, ó, de jejum, pós-café, pós-almoço. Então. É multidisciplinar, né? Então, não tem como. E aí, às vezes, eu tenho que ter mais paciência. Eu sei que eu tenho que ter mais paciência. Certo. Porque. Mas é um desafio. As gestantes, essas gestantes diabéticas, não tem tempo para poder assimilar. Elas têm que começar já. Sim. A fazer a dieta. Porque senão pode prejudicar o bebê. Então, esse é um desafio para mim. Esse é um desafio. E não parar de estudar. E tem que continuar assim. Qual que é o maior prazer da sua profissão? É acabar um plantão. Tudo certo. Uhum. Tá. Com sucesso. Com sucesso. Chega em casa e fala, nossa. Ou tanto no bom, ou tanto Bom Jesus, São Lucas, ou o Sol de Base, é quando você chega em casa e se fala assim, deu tudo certo. É. Então, às vezes, quando eu chego no Sol de Base, o pessoal fala assim, não, todo pepino vai para a doutora. Sabe aquele pepino? Eu falei assim, gente, não, doutora é muito pé frio, né? Aí costuma falar assim, não, não é assim. A gente tem desafios no plantão. E os desafios só surgem para quem sabe resolver. Exatamente.
E aí o plantão vai. Aham, porque você... Coloco todo mundo pra correr, mas... Falar da física quântica, atrai, né? É, exatamente. Já que sabe resolver então, os pepinos... É isso mesmo. Sorte então, de quem tá lá exatamente no dia que você tá. Algumas técnicas de enfermagem falam assim. Uhum. Mas é que eu tento fazer o melhor mesmo. Ah, porque as mães que vão ter o bebê no sol de base, elas são ímpar. Elas são, sim, eu tiro o chapéu para elas. São mulheres fantásticas. Fantásticas mesmo. Mas por que você fala isso? Porque elas vão para o hospital... onde elas não conhecem o médico obstetra que vai fazer o parto. Verdade. Elas vão se deparar com técnicas... muito diferente, exatamente, né? Com técnicas de enfermagem, que às vezes uma fala bom dia, boa tarde, a outra já meio brava, sim, né? A outra já mais fria, calada. Entendeu? Né? Então, elas são várias emoções ao mesmo tempo. Então, por isso que eu falo. Então, às vezes você... Aí vem a questão do treinamento, né? Bom dia, ó, sou a doutora Emília, eu estou de plantão, vou de plantão hoje, amanhã, vamos resolver o que está acontecendo. Então, você tem que passar essa segurança. E é interessante, assim, eu imagino que a sua conduta, a mesma forma que você, dentro do seu consultório, com as suas clientes, que é no particular... Eu sou lá, sou. Não tem como, não tem diferença. Não tem diferença. Nem deve ter. Não tem diferença. É a mesma conduta. Legal. É muito bom. Agora eu queria falar um pouquinho sobre voluntariado, porque você é uma voluntária, assim como eu. Já vi você em vários locais e sei que você é solicitada assim, para estar fazendo palestra e levar o seu conhecimento. O que é isso para você? A questão do voluntariado é como se fosse assim, uma felicidade que você não se esforça muito. Você está lá para passar o conhecimento. Conhecimento não é para ficar com você, é para você passar. De todas as formas, né? Ou através de palestras, ou através de exames, né? Ou através do pessoal da faculdade de medicina. Quando eu fui dar a primeira aula, eu falei para o Alberto, eu não vou dar aula. Eu vou desistir. Essa turma é difícil. Assim. Eu nem tinha conhecido a turma ainda. Aí o Alberto falou assim, você olha lá no fundo, imagina uma paciente sua lá do consultório que desenrola. Uau. Né? Então, foi assim que a gente foi vendo. E aí eu fiz uma técnica com o pessoal que eu gostaria que meu professor tivesse feito comigo. Então, pegar os meninos, ir para o hospital, pegar na mão, ó, é o sonar assim, a fita médica assim, assim, assim. Então, acho que isso é importante. Então, o pessoal falava assim, mas o salário da Unice? Eu nem via salário, eu nem contava de salário. Era prazeroso. Né? Então, deixa de ser uma forma assim, você faz porque você quer, uma forma de prazer. Não deixa de ser um voluntariado também. Não deixa de ser. Tá? Porque então, você poderia desistir, ou não precisa, então... Né? Então, só preciso ter mais, me organizar mais, para participar mais desses trabalhos voluntários. E você acha que esse prazer por servir, que não é de todo mundo, veio da onde? Você teve alguma figura assim na sua casa que você presenciou muito, que isso ficou? Porque eu acho que essencialmente todos nós nascemos para servir, mas algumas pessoas despertam para isso com mais facilidade porque tiveram muito exemplo dentro de casa ou não. Essa questão, eu observava muito a minha mãe, né, que ela, eu posso falar que ela é analfabeta, porque ela sabia falar bem o japonês, português, ela foi treinando, porque na época as mulheres tinham que saber cozinhar bem e costurar bem, então ela tem a sua máquina de costura, né, e eu via ela sempre se dedicando a gente, né, então ela... se dedicava muito a essa questão dos filhos. Meu pai, num certo período, ele adoeceu, minha mãe tomou a frente. Então, ela era muito organizada. E aí eu vi, às vezes, como a gente tinha essa quitanda, algumas verduras que estragavam, não, né? Ela ia separar. E aí, se passava alguém, ah, a senhora tem alguma coisa para dar? Ela falava assim, olha,
eu vou levar essas frutas, legumes para casa, porque estão estragados, não estão muito bem, vai ter que cortar. Machucadinho, né? Aí ela falou, não, mas a senhora não pode me dar um pouquinho? Então, eu via esse desprendimento também. Sim. Tá? Isso então, marca. Aí você vai marcando. E a própria questão da religião, né? Em 90 e... Em 1990, eu comecei a participar da Igreja Messiânica Mundial do Brasil, que é do Diorei. E lá, a prática do servir é fundamental, é a base. É tão importante, né, quando a gente entende. A parte do servir. Do servir. Então, aí, e tudo isso foi me trabalhando e foi me moldando. E eu penso que se todos pudessem fazer um pouco, quanto seria diferente, né, Emília? Então, um pouquinho que você já faz, já ajuda. Então, a mesma coisa em relação a, tipo assim, se eu não jogar o papel no chão, eu já estou colaborando. Com certeza. Ou se eu pegar aquele papel que alguém jogou, eu já estou diminuindo o lixo. Então, começa por aí essa questão. São pequenas coisas. São pequenas coisas que mudam muitas atitudes. Nós já estamos finalizando, mas tem mais umas perguntas aqui que eu não quero deixar batido. Tá. Mas eu ouvi você falar muitas vezes do seu esposo, do Alberto. Uhum. E eu percebi o quanto ele está por trás, assim, o quanto ele é fundamental na sua vida. Simone, eu vou falar o seguinte. É tão bom isso. Então, olha, se eu não tivesse conhecido o Alberto, onde eu estaria hoje? Talvez lá em São Paulo. Eu não teria coragem de ter vindo para cá. Se eu não tivesse conhecido o Alberto, talvez eu não tinha... Para eu fazer a prova da UNIR, ele que me escreveu. Sim, ele falou assim, você está fazendo... Ele falou assim, você vai estar fazendo doutorado, abriu a docência na UNIR, fiz sua inscrição. Falei para ele, você está doido? Eu não vou dar aula na UNIR, não, imagina, eu vou ter que dar aula para... Não, vai lá, pressa, né? Aí eu passei na prova teórica, aí fomos para a aula prática, que é a aula. Eu fui estudando o tema e ele foi fazendo o slide. Então, nós passamos a madrugada inteira, ele fazendo o slide, eu fazendo a aula e eu ensinando para ele, passando a aula. Para a gente praticar, poder, né? Praticar. Então, assim, não tem como o meu mérito ser mais de 50% dele. Porque hoje eu sou a médica que eu sou pela influência dele em alguns sentidos. Digamos, ele chega aqui para mim e fala assim, eu acho que não é assim, não é assado. Isso aqui. Então, ele ele tenta organizar essa parte para mim. Uhum. E eu fico vendo essa parte mais fechada, né? Uhum. Mas, como é que eu vou falar? É muito, muito junto. É um parceiro, sim, né? Então, às vezes, o pessoal fala assim... eu tô em algum lugar e tá indo buscar. Ah, doutora, seu motorista chegou? Aí ele fica meio chateado, né? Ele fala assim, mas eu falei, não, o Alberto chegou. Por quê? Porque daqui até Jaru, eu vou dormindo. Sim. Ou de Jaru para o Preto, eu vou descansando. Porque não tem como, você sai do hospital, você sai muito tumultuado, mesmo no consultório. Então, é difícil você pegar. Para mim, é difícil você estar dirigindo. Emocional. Então, realmente, a gente fala assim, eu costumo falar que é a minha equipe de apoio. Com certeza. É a minha equipe de apoio, é ele, a secretária, super organizar tudo. Por isso que tem o sucesso que tem. Que bom. Para a gente finalizar, eu vejo assim, sobre... Nós estamos em outubro, a importância... A mulher se cuidar, de fazer a prevenção, não só do câncer de mama. Tem muitas mulheres que escutam tudo isso e eu sempre questiono e não fazem. O que leva a mulher em saber que ela tem que todo ano estar se cuidando, fazendo seus exames de rotina? Boa pergunta. Eu fiquei um tempo pelo estado, lá em Mirante da Serra, e a gente fazia mutirões para coleta de preventivo e exame de mama. Sim. Eu ia, as enfermeiras organizavam salas de coleta, tudo. Até que teve uma vez que a doutora Alba fez aqui no 28, né? Ela, sim, mobilizou tudo, todas as enfermeiras. E a gente tentou fazer durante a semana para as mulheres da linha virem com o ônibus da escola,
tá? E aí, que e assim mesmo, tinha mulheres que não vinham. Por quê? Medo. Medo de fazer o diagnóstico. E não ter estrutura para lidar. Esse é um ponto. Outro ponto. É, tem uma senhora em Mirante da Serra que me procurou e falou assim na consulta. Doutora Emília, eu vim hoje porque eu descobri que a senhora é mulher, está consultando e tal. Mas olha, eu tomei muito banho. Fiz o curativo para a senhora não se assustar. Falei, o que aconteceu? Eu vim aqui várias vezes, só que eu encontrava com o médico homem. E eu tenho vergonha, tenho muita vergonha. Vergonha. E era um câncer de mama. E já estava avançado. Meu Deus. Sabe? Então, a questão do medo do diagnóstico. Vergonha. Esse foi um dos motivos que o Ministério da Saúde autorizou as enfermeiras a começarem a coletar o Papa Nicolau. Ah, sim. Tá? Para tentar fazer mais exames. Mas a questão é esse, sabe? Que eu acho que o medo do diagnóstico. E o que eu vou fazer com esse diagnóstico? E a vergonha também na hora de colher o preventivo ou no autoexame de mama. Nossa. Então, isso faz sentido mesmo. Sabe? Porque você vai se expor de uma forma íntima com a pessoa que você... E pode acreditar. Às vezes, as mulheres, enfermeiras, médicas, elas são muito mais, assim, indelicadas. Às vezes, até estúpidas. Sim. Na coleta do que um homem. Olha aqui. Então, são situações assim diferentes, sabe? Às vezes tem um homem que é muito mais. Doutor Jovem. Muito mais carinhoso, atencioso, acessível. Vamos lá, vamos colher e tal. Deixa ela mais à vontade. Até porque ele sabe a condição de ele estar, né? De ser homem. Então, ele vai fazer todo um jeito pra não deixar, sabe? A pessoa. E a mulher. Então. Poxa. Então, eu fico vendo isso, sabe? Que às vezes eu vejo obstetras muito mais insensíveis do que ou homem obstetra. E a partir de que idade que uma pessoa, a mulher tem que fazer os seus exames? Então, aí a gente vai ter... E quais os exames, assim, a partir dessa idade que são essenciais? Então, o Ministério da Saúde fala o seguinte, para nós, o protocolo, é que o Papa Nicolau preventivo se inicia a partir dos 25 anos, tá? As mulheres sexualmente ativas, a partir dos 25 anos, inicia o Papa Nicolau. Em relação ao câncer de mama, a Sociedade Brasileira de Mastologia pede a primeira mamografia aos 40 anos. Só que o INCA, ele quer que vá um pouquinho mais para frente, 50. Sim. Então, não existe um consenso. Entendi. Tá? Mas aí... Você também tem o histórico do paciente, né? Da família. Histórico do paciente. E há uns 2 anos, a Sociedade Brasileira de Mastologia fez um vídeo excelente. Ele fala assim, o que é prevenção do câncer de mama? Prevenção é a mamografia? Não. A mamografia é o diagnóstico precoce. O que é a prevenção? Aí eles colocaram que é viver a vida. Que é atividade física, alimentação saudável, você está feliz. E eu estou vendo esse movimento muito forte em relação a hormônio, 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 hormônio. Não, eu quero tomar hormônio, quero tomar hormônio. E por essa história de câncer de mama na minha família, eu sou 2 pés atrás. Sim. Então, o que eu estou tentando estudar? Eu estou acompanhando o nutrólogo. Regulação hormonal através da alimentação. Nossa. Então, eu vou tentar entender, aplicar em mim para ver se é válido ou não, se ajuda ou não. E tentar... depois compartilhar essas informações. Que bacana, Emília. Porque eu acho... Muito interessante, porque... E hoje, não só nessa área, em todas, tá? É muita contradição. Você escuta um, ele fala uma coisa, escuta outra. Então, cada um coloca a sua opinião, né? Assim como você está estudando para saber... E eu vou aplicar em mim para saber se isso realmente... Funciona. Porque eu imagino que para você é difícil, para todos os médicos, porque chega e fala, não, mas... Eu ouvi que isso vai me fazer bem. Aí, como até você dizer, não, mas tá, vai te fazer bem, mas e o efeito colateral pois disso? É. Né? Tem tudo isso. Tem tudo isso. Então, eu acho que o conhecimento a gente vai tendo pouquinho em pouquinho. Talvez eu acho que sei tudo. Não.
Eu costumo falar para os alunos, para os residentes: ó, o dia que você perceber que eu estou achando bicho da goiaba, que eu sei de tudo, vocês me dão um toque, fala, doutora, menos, porque aí que o tombo é feio. Então a gente tem que ter humildade. Mas você falou uma coisa interessante dessa campanha, que eu não tinha visto essa campanha que você falou a respeito, que prevenção não é fazer a mamografia é para fazer o diagnóstico precoce. Pois é. Porque eu fico, uma vez eu conversando com meu esposo, eu falei, é interessante o quanto que se arrecada de dinheiro para poder fazer exames, mas não fazer algo, estimular a fazer exercício físico, estimular a pessoa a mudar a alimentação. Exatamente. Estimular a pessoa a cuidar das emoções, porque tudo isso... É prevenção. É prevenção. E isso a medicina tradicional chinesa fala. Exatamente. Então, eu costumo falar assim, a medicina oriental, ela é preventiva. Sim. A medicina ocidental, ela é curativa. Ela acha que cura com a rádio, com a químio, com a cirurgia. Mas ela tem que trabalhar as emoções. Exatamente. Porque, digamos que eu tenha desenvolvido o câncer de mama. Eu faço mastectomia, faço a químio e a rádio. Mas é que aquela circunstância que eu estava, os meus pensamentos, as minhas emoções desenvolveram o tumor. Agora que eu já não tenho, entre aspas, o tumor, eu não posso ser a mesma Emília antes do câncer. Eu tenho que ser uma outra Emília, com outras situações, outros costumes, outros pensamentos. Por isso, se eu não tiver esse insight, o tumor volta. E a cabeça é muito importante, né? A cabeça é tudo. O espiritual, tudo. Tudo. É um conjunto. Conjunto. O exame ajuda. Sim. Gente, mas eu amei essa que bom. Conversa. Foi muito, muito bom. Acho que muito esclarecedor. Muito bom também conhecer um pouquinho de você, da sua vida. Bem pouquinho, mas assim já deu para admirar mais ainda. Muito obrigada por obrigada estar aqui. Obrigada a você pelo convite. Tá? E assim, eu gostaria que você falasse para as pessoas que estão assistindo. Queria agradecer cada um que assistiu, que vai assistir, que compartilhe. E que você pudesse deixar um recado sobre despertar. Eu agradeço os que assistiram, que vão assistir. Foi assim, uma experiência muito boa estar aqui com a doutora Simone, contando um pouquinho, né? Porque eu, Alberto, Ayrton, Vitor, nós somos muito assim fechados, mas pela doutora Emília, que quase não tem quase vida social, né? Mas que não desista dos seus sonhos. Eu lembro de uma frase de uma professora, no meu primeiro plantão de obstetrícia. Ela falou assim, eu estava na antessala. Ela disse assim, onde é que está aquela médica da clínica que quer fazer obstetrícia e não sabe fazer parto? Aquilo me chocou, fiquei meio assim, respirei fundo e entrei. Entrei e falei assim, boa noite, sou R1, estou começando hoje, espero que vocês tenham paciência comigo, porque eu quero aprender. O que eu fiz para tentar diminuir a minha pouca experiência? Eu fiz plantão voluntário. Eu chegava às 4h30 da manhã na Santa Casa e não tinha hora para sair. Se o R1 não podia fazer o plantão, eu estava lá. Se meu outro R1 faltasse, eu estava lá. Então, nada na vida a gente não consegue com esforço físico, batalha. Você vai cair várias vezes, várias vezes você vai se levantar. E agora eu estou brincando muito com meu filho, eu falo assim, nós vamos ser igual o Capitão América. Nós podemos apanhar o dia inteiro, cair, mas vamos levantar sempre, porque a gente tem o dia inteiro. Então, assim, não aceitem o não. Vocês podem ter 1.000, 2.000, 3.000 não. Mas isso faz parte para fortalecer vocês. E desistir jamais. Obrigada. Muito bom mesmo. Gente, eu tenho certeza que foi um despertar para todo mundo. Para você que está assistindo, para você que vai assistir, não se esqueça de se inscrever no canal. Isso vai nos ajudar muito. Outra coisa importante, curtir esse nosso podcast.
e também compartilhar. Na outra quarta-feira, provavelmente nós não estaremos aqui porque vai ser um feriado, mas a próxima nós estaremos aqui com mais uma convidada. Muito obrigada por você estar com a gente e até a próxima.